rapaziada, Expo Baixo Brasília. E aí, galera do canal, tudo bem com vocês? Ai, ai, ai! Não chove não, porque tem muita nave pra nós mostrar ainda. Segura a água aí, seu Pedro. Ó, evento top aí, obrigado pela presença aqui em Brasília, bairro Guará, eventão padrão, e o canal de vocês é show. I'm in a hole right now, and I don't think I'll ever climb out. And I had a little hope left, but the world took it right out. Had a dream I would shine so bright, but they put my lights out. Now I'm headed to the dark side. Yeah, I'm really tired of working and breaking vertebrae. Every day I've been stressed like a murder case. Every day I wake up with a motherfucking mind full of f***s. So I reach for the purple haze. Worst taste in my mouth, all I do is put in work, but I ain't seen the worth of my miles. Right when I wanna give up, I heard her say, this is how you sell your soul. Just come and take my hand and I can show you, where all this magic happens right before you, where fallen angels go to live forever, So just remember, should I do it? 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 This is how you sell your soul. What do I do? Feeling so hollow, I've gotten consumed. All of these people around me been sucking the life from me since I came out of the womb. Soon I'ma lie on my tomb. Ceremonies in the light of the moon. On the 16th night of June. Wait, that's tonight. This is how you sell your soul. Speak of the devil, I think I'm in trouble. And I can't think of any reason to not do it. All of a sudden I'm in a conundrum. And I can't think of any people to talk to. And it's hard being all out here when you're on out. I'ma need help, and I think it's inevitable that I sell my soul and I'm letting it go. Top. Galera representando. Como dizem aqui, é só o ouro, né? Só o ouro. Só o ouro. Alô, irmão. Valeu, tamo junto, Ale. Ah, S10 ficou pronta. A S10 ficou pronta, foi? Abre a porta. Ué, por que tem a caneta aqui? O que aconteceu, meu filho? Não é que ficou pronto mesmo? Rapaz, promessa é dívida. Pintamos uma caminhonete inteira em 10 dias. Tá certo. Parabéns, a cor ficou foda. E aí, mano? Tá aí, galera. A chuva meio que deu uma refrescada, mas eu vou tentar gravar aqui pra vocês mostrar mais alguma coisa aqui. Aí, vai vendo esse parcinho aqui, top. O cara meteu logo com os cartuchão aqui, ó. Mexe, olha. Tem logo os cartuchão aqui, ó. Aí, vai vendo. É, mexe com a galera. Aí, pega a nave. Ela é essa? Ela é essa? E aí, irmão? Oi. De boa? Esses jovens não param. E a chapa? Bora, Ale! Falei que ia mudar o interior! Tá lindo demais! Tô falando do carro, viu?
90 aí pra estar aqui na Expo Baixo e representando Altamira Pará na 7008. Confere aí. Fiquei sabendo que tem um up aqui que dá um coro no J2 bonito, né? Será? Eu acho que não, rapaz, ó, eu só falava com ele por internet, só até que fim, né? Até que enfim conseguimos se encontrar aí no Expo Baixo, evento sensacional. O cara de São Paulo, a gente veio se encontrar em Brasília, olha. Que loucura. Que doideira. Mas, cara, eu sei que você fez muita coisa no seu up. Tem bastante coisa, a gente pontificou legal. Pô, vamos contar um pouquinho da história dele? Vamos embora. Vamos mostrar um pouquinho pra rapaziada ver qual é que é do Up Benga TV, olha só. Vamos ver aqui, o que que tem aqui no brinquedinho, olha. Vamos lá. Bom, pra começar aqui o cofre, já é totalmente diferente de qualquer up que vocês vão ver aí na internet. Estão vendo que o intake, ele tá posicionado onde era o lugar da bateria. Por que que tá o intake aqui? O cofre do up, infelizmente, é muito pequeno. É, não foi feito pra isso, né? Um carro visado pra economia. Mas como ele tem um potencial legal, a gente tenta melhorar ao máximo. A gente colocou o intake no lugar da bateria pra puxar mais ar frio, porque o intake do up geralmente fica em cima do motor, puxando mais ar quente, vai acabar sendo prejudicial, acaba perdendo potência. Então já começa uma modificação legal aqui com o intake invertido, né? O nome que a gente deu, intake invertido, e a bateria foi lá pro porta-mala. Turbina. Turbina ainda é original, mas com essa mesma turbina original, ele tá dando 170 cavalos de motor, 143 de roda, com o remap da Torque One, que trabalha com 1.6 de pressão. O original ele trabalha com 0.9. E aí o pessoal pergunta assim, ah, será que o up aguenta? Aguenta se você preparar. Pressurização dele trocada, uma pressurização da nova Race, pressurização reforçada, que aguenta até 1.8 de pressão tranquilamente. Controle de tração, o que você faz? Controle de tração, a gente anda com o TC off da Torque One também, que não deixa dar aquela embaralhada na saída de semáforo, que é onde o up ganha, né? Que é aquele peguinha curto, o up sai muito bem, precisa ter o TC off. Esse farol foi feito na garagem 954, um trampinho bem legal, que é tentando imitar um pouco do farol do Golf GTI, que é muito caro para fazer essa modificação, então a gente colocou um projetor parecido e aí ficou um visual bem bacana com ele enquadrado. Plotado, né? É, ele é envelopado, foi envelopado. A história desse carro, ele tinha um outro Smurf 1, que infelizmente a gente deu PT, mas a gente não desistiu, falou assim, não, vamos ter que fazer o 2, e aqui tá ele, muito melhor que o 1, nem compara. Esse interior, eu vou ter que dar uma moral pro meu parceiro Henrique, que eu não queria, eu não sabia nada desse banco. Ele falou, cara, olha esse tecido que eu achei, que é o tecido do Golf GTE. O pessoal acha que é o tecido do Golf GTI. Não, é o tecido do Golf GTE, que é o Golf elétrico, que aí tem a listra azul, combinando com o azul do carro. Multimídia S160, plug and play, você tira o rádio original, coloca ela, ela tem sistema Android, dá pra você colocar Waze, Spotify. E aí já mudamos também o volante, colocamos o volante do Golf R-Line, que é o volante do Golf R-Line manual. Compramos lá em Portugal, trouxemos pra cá. Por que é o do Golf R-Line manual? Para não ter os pedal shift, como o carro é manual, para não ficar aquele famoso bode, ficar com uma função inútil lá com o pedal shift. Pneuzinho Momo para segurar a criança? Pneuzinho Momo M3, muito bom esse pneu, recomendo, aro 17. Estamos usando também a roda do Up GTI, ela vem diamantada, a gente pintou em black piano essa roda. No mais é pura diversão, né? É você estava explicando para mim que é um carrinho
Assim, é um carrinho muito polêmico, né? É um carro começa polêmico. Por aí, né? É um carrinho polêmico. Muito polêmico. É um três cilindro polêmico, demais. É 1.0 três cilindro que anda mais do que quase todos 2.0 nessa configuração, né? Aí a galera não aceita, né? Infelizmente, é difícil aceitar que 1.0 vai andar tão bem. Mas é um carrinho show de bola, econômico. E lembrando que com todas essas modificações, ele continua econômico. É, Ale, a gente tá aqui em Brasília e eu vim com um tanque de gasolina com esse carro. A gente rodou mais de 1.000 km com já tinha mais 5, 6 no máximo. É, a gente veio fazendo 20 por litro, em média bomba real, então... Quanto? Sensacional. 20 por litro, a gente tem até um vídeo lá no canal 20 km por litro? 20 km por litro, média de bomba, de painel deu 22. Ô, Leca, desse jeito não dá, né? 20 por litro... Aí tá bom. 20 km por litro. É isso aí. Cara, muito bom falar com você. Como eu falei, a gente só falava pela internet, muito bom te conhecer, humildade, tamo junto. E que o Up continue te trazendo muitas felicidades com aí. Com certeza. E muita curtição. Muito obrigado, valeu o espaço aí, Ale. Tamo junto. Satisfação. É nóis. Valeu. 78 Filmes, o canal assim diferente como o Upzinho, o Bengador. Valeu, Ale. Abração, irmão.